Feira de moto de motos, né? Feira de motocicletas, hoje se limita a apenas duas cidades na região do Cariri. E Sumé é uma dessas cidades que recebem aí esses transportes. Vamos ver na reportagem. A feira de motocicletas, a feira de moto, também faz parte da cultura da cidade de Sumé, do Cariri paraibano, né? A feira de moto sempre está presente nos dias de feira, né? Nas cidades do Cariri. Hoje, segunda-feira, na cidade de Sumé, ela está aqui pelas ruas como muitos anos esteve, né? A feira de moto, que é um símbolo, né, dos comerciantes por aqui. Vamos falar com o Jefferson, que é um dos comerciantes da feira de moto aqui de Sumé. Jefferson, há quanto tempo você realiza esse trabalho? Bom dia a todos. Rapaz, eu e meu pai, a gente, popularmente o pessoal conhece mais meu pai, é cigano, que a gente é de Monteiro. Já faz um bom tempo que a gente tá no ramo, acho que faz na base de uns 10 a 12 anos que a gente tá no comércio. Desde novinho que é mais ele, nas feiras e passando pra baixo. Vocês realizam a feira não só aqui em Sumé, mas em todo o Cariri. Quais são as cidades? Rapaz, hoje, como a pandemia se arrastou mais, a gente deu uma diminuída, só faz Sumé e Monteiro. Mas assim, antes da pandemia a gente rodava Tabira, Afogada, a gente já fez feirinha Afogada em Gazeira, aqui na região do Cariri, Serra Branca, já rodou bem o Cariri. Então são comerciantes que não se limita apenas ao Cariri, né? Eles visitam outros estados, faziam, né, esse comércio também em outros estados. Hoje, com a pandemia, tudo ficou mais difícil, né? Ficou limitado apenas duas cidades do Cariri. Mas como vocês estão trabalhando? Quais as dificuldades que vocês encontraram nessa pandemia? Mas assim, a questão principalmente da saúde da gente, em primeiro lugar, né? Que a gente, feira, você sabe, é aquele contato físico, corpo a corpo mesmo. E hoje a gente não tem mais esse contato. É um num canto, outro em outro. O número de pessoas é resumido. O comércio também deu uma enfraquecida muito grande, questão de economia. Antigamente a gente vinha mais dinheiro girar nas feiras. Hoje é mais pouco, até porque muita gente tenta se reservar por conta da doença também, né? Mas a gente vai levando, né? O jeito. Com a proteção de Deus e com as medidas de segurança que tem que tomar, tu vai caminhando e vê se vai dando certo. Em relação ao trabalho, qual a importância desse trabalho para você e para sua família? Rapaz, assim, em primeiro lugar, a gente que é comerciante é onde a gente tira o sustento da gente, né? E assim, também, porque assim, o que a gente vende hoje todo mundo precisa. Porque, principalmente numa cidade dessa da gente, o cara que mora na zona rural precisa de vir à cidade, precisa de um transporte. Como um carro hoje é bem mais caro, a motocicleta ajuda, tá entendendo? Não só como pessoas que vivem disso, uma pessoa que é mototaxista, depende da moto para trabalhar. E assim, a gente viu nisso um meio de ganhar dinheiro e ao mesmo tempo a pessoa que está comprando usufruir do bem e dar certo para ambas as partes, né? A gente tira da gente o sustento da gente. Quer dizer, se a gente negocia, a pessoa que está comprando a gente está precisando do veículo. E assim vai, a gente troca, vende e ambas as partes concordando, dá certo para todo mundo. Com o passar dos anos, tem visto um crescimento de veículos na cidade, no Cariri, e na venda de motos, né? Antes da pandemia, claro, com a pandemia deu enfraquecida, mas antes da pandemia, ao longo dos anos, foi visto por vocês um crescimento de compra de moto, de venda de motos, no caso de vocês? Com certeza, com certeza. É como você falou, na pandemia deu uma diminuída boa, mas antes da pandemia, a questão assim da compra e da venda, principalmente da moto, eu tenho um carro também, mas principalmente da moto, foi maior. Porque assim, todo mundo hoje em dia precisa e quer uma moto. A gente via uma casa que tem três, quatro pessoas. Uma moto antigamente dava conta, hoje não. Assim, antes e hoje, né? Se tem três ou quatro pessoas numa casa, três ou quatro tem a moto. Porque precisa. Tem delas, como a gente acabou de falar, tem delas que tiram o sustento da moto, como um mototaxista, por exemplo. E sem contar também que o veículo ajuda em tudo, né? No dia a dia, a locomoção do dia a dia, a moto é mais rápida e mais prática. Uma questão bastante polêmica e que está repercutindo muito aí pelas cidades do Cariri, a questão de blitz. Está atrapalhando também o comércio de vocês? Ou vocês trabalham com motos legalizadas em dias? Como é que está para vocês agora com a questão das blitz nas cidades? Rapaz, de atrapalhar, atrapalha. Mas assim, a gente tem que entender que é lei, né? Lei é lei, a gente tem que cumprir. Mas assim, a questão da moto atrasada, eu no meu ponto de vista, nunca vai deixar de existir. Porque
Tem gente que tem condição de comprar a moto, mas ali não tem condição de colocar, de legalizar. Até porque muita gente que anda em moto também, é uma triste realidade, não tem habilitação, né? Às vezes anda com o veículo em dia, mas não tem habilitação. E assim, eu, no meu ponto de vista, atrapalha. Mas como se tem que cumprir, a gente não pode fazer nada, né? Se é lei, o veículo tem que andar legalizado, eu gosto assim, de negociar mais veículo legalizado. Mas eu não deixo de negociar o atrasado, tá entendendo? Eu compro, vendo o atrasado, é para a pessoa que me comprar legalizar ou não. Só faço repassar. Quais são os tipos de motos que são vendidas aqui? Rapaz, assim, da 89 a 2021, seja ela Honda, Yamaha, Suzuki, a gente negocia tudo. Então todo entendeu? Tipo de moto, Biz, Pop, Bros, tudo, CG, Bros, Fan, Titan, Pop, Biz, negocia tudo. No comércio é, realizado aqui no Cariri Paraibano, há opções, né, de vendas de motos, não falta. E assim, satisfaz, né, o gosto de cada pessoa que vem comprar a sua moto. Comércio muito forte ainda, né, que aquece, né, mesmo em momentos de pandemia, aí vem aquecendo a economia, porque, queira ou não queira, faz o dinheiro da região girar, né, uma roda que deve continuar sempre. O loteamento João Simeão é o primeiro loteamento a iniciar as vendas 100% legalizada, com toda a parte burocrática sem nenhum problema. E aí, o que você achou desse mega empreendimento? Venha morar aqui, vem!